que eu vi a princípio do futebol. Nós também fomos alheios um bocado à avaria. Estávamos um bocado chateados, claro, mas conseguimos. Por isso vocês conseguiram ver ao menos os golos que Portugal marcou. Uma grande salva de palmas para Portugal. Obrigado a todos. Boa festa para todos. Obrigado. Eu acho que com a vitória fomos desculpados. Eu também, meu nome, sou um empresário desta noite e da manhã. Espero que amanhã encontres aqui outra vez. Hoje vamos começar então a festa com um programa muito recheado. Vamos começar a primeira parte com o Grupo Splash. Depois vamos ter aqui uma jovem artista, um grande talento, Paula Soares. Vamos ter a seguida o Rouco. Vamos ter o artista também que vem diretamente de Portugal, Emanuel. E para fechar, vamos fechar para a juventude, até os 80 anos, com o Lucenzo. E depois, para terminar mesmo, por volta das 14h, 15h, mais uma vez o Splash continuará e fechará a festa. Agora vamos ficar aqui, peço que venham todos para aqui para festejar juntos esta vitória e para se divertirem na maior disposição. Até logo, obrigado. Eu vou enfiar o véu no chão.
Tá tudo bom aí? Vocês querem dançar?